queiroz. Amiga, não se esconde quem mais. Quem é bichona? Quem é bichona? Calma. Quem é bichona? Queiroz, eu vou abrir o seu armário e você vai sair, sua bichona, sua minha amiga. Você aí, transou comigo, olha, sabe aonde? Lá é Augusto, né, bichoto? Olha aí, Dó. Mais meu seguidor de TikTok, aqui é o Chocolate, olha lá do Candomblé, certo? Aqui é a Pombagira Rosinha, tal? Olha aqui, ó, tô tentando, ó. Ó. Posso? Laércio, olha onde eu tô. Mostra Zé Pelita lá no fundo. Cadê? Vamos lá. Olha lá, tá vendo o chapéuzinho lá no fundo lá? É meu padrinho, rapaz. Tá vendo, Laércio? Aqui eu tô em casa. Sim, olha, eu brinquei com o cara tá aqui de noite, nem 9 horas ainda, mano. Aí eu falei com ele, falei, peraí, você não chocou lá, você não tava no Tietê hoje? Aí, ó. Seu filho da puta. Nós estamos dando da loja aqui, o aqui, Dona, meu também. Pai, aqui, ó. É. Aqui é meu pai. E aqui, ó. Aqui é meu amigão. Esse aqui é o Pedro. Ele me bateu já, você tá fudido, cara. Tá vendo? Obrigado. Que coincidência, hein? Coincidência, hein, mano? Vocês não conhecem esse aqui ainda, né? Que coincidência. Eu tenho certeza que você já viu o vídeo dele. Já viu. É, pra aí. Vai, Dom. Ó quem tá aí. Vem. Olha, olha lá. Aqui, ó. Mostra lá, tia. Ó, ó. Tá aqui é Santana, rapaz. Tá vendo? É onde eu tenho meus contatos, é latinha. Sotranca. Aqui, ó, meu enxu aqui, ó. Tá? E ele provou que hoje ele é meu enxu, que ele tirou de dentro da viatura. Ó, você nem sabe, mano. Vai, então, quase fui preso. Quase fui preso lá no pai.